A Câmara Municipal de São Paulo sediou na última sexta-feira a 8ª edição da Jornada Paulista do Cerimonial. O evento foi promovido pela Câmara de São Paulo através da Escola do Parlamento, em conjunto com o Comitê Nacional de Cerimonial e Protocolo, o Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo e o Tribunal Regional Federal da Terceira Região. A 8ª Jornada Paulista do Cerimonial reuniu, ao longo da sexta-feira, especialistas da área com o objetivo de capacitar e trocar experiências sobre atividade de cerimonial e organização de eventos. O cerimonial ele ajuda a dar a aura de institucionalidade e projetar a imagem perante a população, né? A legitimidade da instituição. Ele está inserido nesse contexto maior da comunicação. O cerimonial é uma área que ainda não é regulamentada oficialmente. Então, essas ações, como a 8ª Jornada Paulista de Cerimonial, elas são muito importantes porque elas firmam o conhecimento. Esse conhecimento ele tem sido passado de profissional para profissional. E é isso que está acontecendo aqui hoje. São diversas palestras com diversos especialistas. Então, todos os profissionais envolvidos com as atividades de cerimonial, eles têm a oportunidade de trocar experiência, conhecer as novidades da área. E isso não acontece porque, como não tem um curso formal, nós não temos uma graduação em cerimonial, esse tipo de ação é fundamental para a categoria. Entre os vários palestrantes, a chefe do cerimonial da Prefeitura de São Paulo, Renata Viana, falou dos desafios de organizar o Prefeitura Presente, a atividade itinerante realizada periodicamente em diferentes áreas da cidade. Um evento que a gente faz uma vez por semana na Prefeitura de São Paulo, com 10 a 12 pontos, com inaugurações, visitas às obras, reuniões, almoços, cafés da manhã. O prefeito faz tudo isso em um dia só, com diversas autoridades, então tem todo um preparo, tanto dos subprefeitos quanto dos secretários municipais e principalmente do cerimonial. Outro palestrante foi Anderson Amauri, que discutiu qual é o posicionamento do profissional de eventos. Além da palestra, homenageou três personalidades que impactam a área. A gente criou, há algum tempo atrás, o Movimento Novo Cerimonial, que abraça os profissionais da área de cerimonial corporativo, público e social. E dentro deste movimento, a gente teve algumas personalidades públicas ou profissionais da área de cerimonial que se destacaram em ajudar o coletivo. Dentre elas, o professor Carlos Takahashi, que é um grande nome do cerimonial paulista, do cerimonial de São Paulo. Também vamos agraciar com votos de júbilo a vereadora Edir Salles por abrir portas para o cerimonialista na Câmara Municipal, vez e voz, isso é sempre muito importante, a gente agradece. E o vereador Rodrigo Goulart, que é um dos autores da lei de diretrizes de tipologia e de classificação dos eventos no município de São Paulo. Olha, muito gratificante o reconhecimento, né, do nosso trabalho, o trabalho da Câmara Municipal. Eu presido a Comissão de Turismo, Lazer, Gastronomia e Eventos e foi daí que nós tivemos a ideia, então, com várias entidades representativas durante a pandemia, de apresentar um projeto de lei aprovado aqui pela Câmara, pelos 55 vereadores, aprovado e sancionado pelo prefeito Ricardo Nunes, que hoje leva a tipologia dos eventos, segundo uma norma da ABNT, para todos os eventos que acontecem na cidade. E esse reconhecimento aqui desse movimento novo cerimonial, da importância dessa legislação.